Rodrigo, que sensação andar numa máquina destas? É qualquer coisa de espetacular. Eu não sei como é que tu consigo falar. É uma sensação única. Espero, se alguma vez tiver a oportunidade na minha vida, tentar ao ser piloto ou com o piloto é realmente espetacular. Já tiveste medo? Assim, algumas curvas que, em que a gente se faz mesmo ao precipício, mas é demasiado louco, é ótimo. O piloto é seguro? Ah, muito bom. É ótimo. O piloto John Bosch, que conduziu o nosso convidado em segurança, disse-nos que gostaria de estar numa equipa do Campeonato do Mundo a trabalhar na Volkswagen ou noutra marca qualquer. Gostaria, evidentemente, de estar no Monte Carlo, São Marino e Vinho do Porto. Para isso, teria que trabalhar bastante. Sim, sempre, porque para fazer um bom rally é preciso uma boa preparação, tal como aqui na Madeira, em que tive que vir 14 dias antes para o rally. É capaz de ser pouco tempo, pois tenho de fazer cada troço pelo menos 12 vezes para ter as hipóteses de ficar nos 5 primeiros, porque os outros concorrentes, como Joaquim Santos e Senayers, estão muito bem preparados. O Senayers ficou 3 vezes em segundo lugar e tem boas hipóteses, pois conhece as estradas em montanha. John Bosch,